Nesse vídeo mostrará como está a comunidade atual de TTAF. Talking Molen Friends, exatamente. Mas por quê? Porque a Outfit 7 está postando vídeos da série Molen no canal de TTAF. O Lucas desistiu da carreira? Não, mas ele mudou o conteúdo do canal. Porque ele disse que o canal não pode ficar sem vídeo novo. O MrBeast está na comunidade de TTAF? Óbvio que não, mas no jogo My Talking Tom 2 tem a roupa do MrBeast. Antes de encerrar esse vídeo, eu vou dizer um aviso. A comunidade de TTAF está morrendo. Então, como fazer com que a comunidade não acabe? Fazendo vídeos para o público de TTAF. Então, se você quer saber como fazer com que a comunidade de TTAF não acabe, o link do vídeo está na descrição.